garrafa caiu do céu ali. E aqui, ó. Deixa eu ver se ele tá aberto. Tá aberto. Caralho. Corre. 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 Doideira. O que aconteceu, cara? O que aconteceu? Não podia entrar? Acho que eu já despistei eles. Porra, mano. Não podia entrar, mano. Oi, boa noite. Tá aberto aqui? Estou bem, o dia foi top. Foi bom, foi bom. Valeu, obrigado. Agora é só descansar. Queria um cafezinho, expresso. Esse normal aqui. O que faz? Eu coloco aqui? Aqui, né? Ah, beleza. Oh! Não, tudo bem. O dia se traduziu. Não, de boa.